Vem pra cá, Felipe, vem pra cá. Não é não. Por quê? Só volta pro outro lado. Tá voltando vazio? Hã? Tá Opa! Subindo ali, ó. Vazio? Tá
Papai, depois... Olha ela lá subindo. Ah, papai, um barzinho... Mas... Não. Carregado. Vamos de novo. Ali, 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 ó. Bebi é 36, não é bebi não. Ah, bebi é 36. Olha lá, o vagão gordinho lá, um. Olha lá de novo, a dois. O outro, três. Quatro. Três só. A quatro e o outro. Não, não é gordinho não. Quatro. Foi embora, vazio foi embora. Carregado. Deixa vazio. Vai ser grande, hein? Bom, não? Acabou sim, não.